Cristo está realmente, de dia, de noite, presente no altar, esperando que cheguem as almas ansiosas, tementes, para o visitar. Jesus, nosso Pai, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Jesus Rei.